Salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Manuel Dias. Vamos trazer um unboxing de um relógio muito clássico dos anos 90. É o famoso Casio Vintage. Comprei no Mercado Livre com ótimo custo-benefício. Paguei R$ 22 mais o frete. Deu uns R$ 30, 30 e pouquinho. Vou deixar o link na descrição. E bora para o vídeo. Ó, como vocês podem ver, prateado, saquinho, um fabrico, de luzinha, que é o botãozinho, bem pequenininho, parece até de mulher. Bom, é isso aí galera, R$ 20, ótimo custo-benefício. Uma loja japonês. Legalzinho, pelo preço tá bom demais. Então galera, é isso aí, ó. Vou deixar o link na descrição e se vocês quiserem comprar, o relógio tá na moda. Eu queria que ele fosse um pouquinho maior, achei muito pequeno, mas tudo bem. Serve pra mulher também, unissex, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like e tamo junto. Falou!